Bom, queria compartilhar com vocês que eu estou muito feliz. O plenário da Assembleia acabou de aprovar o nosso projeto de lei que permite a prática de esportes em espaços públicos e privados durante o período de calamidade. Para aquelas pessoas que já podem ir no supermercado, que podem pegar um ônibus e não podem fazer a prática em quadra, seja de basquete, futebol, vôlei, handebol, ou o esporte que for. Esporte é saúde. E eu estou muito feliz que os deputados entenderam a mensagem. Semana passada teve manifestação aí de empresários, professores, técnicos, professores de crianças, para a abertura das quadras. E eu espero que esse projeto ajude a sensibilizar o governo, que o governo não vete e libere logo para a prática esportiva. Valeu, pessoal!